programa aqui já apresentando uma prévia do Troféu Talento 2002. Essa moça que vem aí, ela está concorrendo também, que eu me lembre, ela está concorrendo à Música do Ano, a Duplo Dueto, e tem ainda, olha, tem mais categoria ainda, ela está arrebentando. É a minha querida amiga Leonor!
no Gospel Live. Sabe tudo. Tem viajado com a Leonor, com a da caravana, né? Verdade. É impressionante, né? O carinho do pessoal com você. Muito em alguns bom. Estados, a dona Leonor. É verdade. Então, por onde você passou, né, com a tua esposa? É, a Minas Gerais, por exemplo, né, as pessoas, você ouviu as pessoas me chamando de Dona Leonor, por exemplo. Mas ela é novinha, viu, gente? Pastor. Ela é novinha, Obrigada pelo novinho. E a Juliana, beijo pra Juliana. É, um beijinho pra Juliana, todo o povo lá de Brasília. Minha amiga, mais uma vez, troféu talento. Agora você está em quantas categorias mesmo? Eu não me lembrei. Olha... Você lembra de todas? Se eu me lembre, são duas. Ou três, não sei direito. Eu sei que é cantora do ano, é isso? Música do ano. Música do ano. É a dupla comigo. Dupla dueto. Uhum. Eu não consigo lembrar. Mas enfim, só você voltar, se você acessar agora o site, você vai ter todas as categorias e vai saber direitinho onde a Leonor está concorrendo. O importante, ainda que fosse uma apenas indicação, é ter sido lembrada no Troféu Talento 2002. Certeza, né? Acho que todos aqueles que estão... que estão concorrendo, né? E são lembrados por Deus e pelos realizadores do Troféu Talento, a nossa gravadora. A gente agradece muito, claro, sempre a oportunidade de participar. Maravilha, Leonor. Obrigado pela tua presença. Eu que agradeço. Volte sempre. Leonor, no Gospel Live.